Nosso vídeo de hoje vai mostrar para vocês como é que vocês podem desfocar o rosto de pessoas numa multidão em movimento, utilizando o Shotcut. E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Alex Boleta e este é o canal Mais Vídeo Mundo. Se você quiser se aprofundar mais na linguagem audiovisual, nós vamos indicar aqui os nossos três livros. Esses livros vão te ajudar muito a aprofundar o seu conhecimento de direção, fotografia, produção, gravação, edição e também de como postar os seus vídeos nas redes sociais, sejam eles de conteúdo ou vídeos autorais. Os links desses três livros vão ficar aqui embaixo na descrição. Bom, galera, depois das últimas atualizações aí do Shotcut, com novas ferramentas aí na sua nova plataforma QT6, nós resolvemos trazer um vídeo aqui mostrando uma técnica que a gente até já tem um vídeo aqui no canal de como desfocar o rosto, só que agora utilizando a ferramenta de Motion Tracker e também um outro recurso que é um conjunto de filtros de desfoque ao mesmo tempo. Então esse vai ser o nosso vídeo de hoje. Chega de enrolação e bora para a tela. Bom, pessoal, já estamos aqui na área de trabalho do Shotcut, tá? A versão que a gente está utilizando aqui, ela foi publicada no dia 14 de junho de 2023, portanto, é a última versão de atualização do Shotcut. Se você ainda não tem o Shotcut, nós vamos deixar o link para download aqui embaixo na descrição. Nós temos também uma grande playlist de vídeos tutoriais com mais de 57 vídeos, somente com tutoriais do Shotcut. Também vamos deixar um card no final desse vídeo e o link aqui embaixo na descrição. Bom, galera, vamos começar aqui então. Como é que a gente faz esse desfoque de rosto de uma pessoa no meio de uma multidão? Primeiramente, vamos começar o nosso projeto aqui. Vou colocar aqui, ó, desfoque. Ele vai estar em 1080, 24 frames por minuto. Agora a gente vai importar o nosso arquivo para dentro do programa. Esse aqui é o arquivo que nós vamos utilizar para escolher uma pessoa aí no meio desse calçadão para desfocar o seu rosto, beleza? Então a primeira coisa que a gente vai fazer, nós vamos acrescentar ele aqui na nossa lista de reprodução e também na nossa timeline clicando aqui no sinalzinho de mais, ó. Prontinho, já colocamos o nosso vídeo na timeline. Vamos ver o vídeo aqui e vamos escolher qual é a pessoa que nós vamos desfocar o rosto. Então, ó, vejo que o vídeo segue normalmente aí. Eu acho que a pessoa com maior destaque é esse rapaz aqui, ó. Ele tá percorrendo toda a calçada. E vai até o final do vídeo. É isso mesmo, vamos escolher então esse rapaz aqui. Então, qual que é o primeiro passo, galera? Já vimos a pessoa que a gente vai usar o recurso de desfoque do rosto. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer agora é criar o nosso Motion Tracker. Para isso, a gente seleciona o clipe que a gente vai aplicar o Track Motion. Clicamos aqui em Filtros. Aqui na aba de Filtros, a gente clica em Mais. E aqui, ó, eu já tenho ele aqui nos favoritos, tá? Mas se você... Aqui, ó, Motion Tracker. Se ele não estiver aí nos seus favoritos, você clica aqui em Vídeo e desce até a letra M aqui que ele vai aparecer, ó. Aqui, ó, Motion Tracker. Selecionou, prontinho, ele já abriu a ferramenta de Motion aqui pra gente. Pode ver que é esse quadro verde aqui. Como é que a gente configura o nosso Motion Tracker agora, galera? A gente vai fazer primeiramente uma análise. Então, eu vou adiantar aqui, ó. Eu vou adiantar aqui até aparecer o nosso personagem, que é esse aqui, ó. Bom, agora nós vamos configurar o nosso Motion Tracker e o nosso personagem já está aqui, ó. Então, o que, que a gente vai fazer? Nós vamos pegar a nossa máscara aqui e vamos carregar exatamente em cima do rosto do nosso personagem. E aqui, ó, eu vou reduzir aqui, ó, eu vou reduzir o tamanho para ele traquear certinho o rosto do nosso personagem aqui, ó. Beleza? Acertamos aqui o ponto exato do Track Motion para ele mapear agora todo o movimento da imagem. Vocês podem selecionar o algoritmo aqui, galera, CSRT, beleza? Agora você só clica aqui, ó, em analisar e vamos aguardar aqui, ó. Tá vendo? Aqui em cima ele já tá fazendo análise aqui, ó, bem aqui em cima da minha cabeça. O Shotcut está começando a analisar todo o movimento da cena e a marcar esse Motion Tracker no rosto do personagem que a gente selecionou.
Prontinho, o Shotcut já terminou de analisar aqui, então agora a gente vai voltar aqui o início. Vamos dar o play aqui e ver se ele traqueou exatamente o ponto que a gente queria. Para isso eu vou desmarcar o filtro aqui nesse xizinho e aí a gente vai ver como é que ficou o tracker aqui do nosso vídeo. Olha aí galera, parece que ele está seguindo direitinho. Eu poderia ter feito a máscara um pouquinho menor, mas tudo bem, vamos deixar assim mesmo. Olha lá, ele está seguindo o personagem certinho até o final do nosso vídeo. Beleza, isso aí. Ok, então galera, já fizemos o tracker aqui do nosso personagem. Agora vamos adicionar o nosso conjunto de filtros. Aqui em filtros, mais uma vez, nós vamos adicionar aqui. Num vídeo anterior aqui do canal, nós mostramos que agora existe conjunto de filtros. Então vocês vão clicar aqui em settings. Esse settings aqui, ele tem três tipos de conjunto de filtros que já estão pré-estabelecidos. A gente tem o com blur, mosaico e o gradiente com texto, tá? O que nós vamos usar aqui é o blur. Poderia ser o mosaico, mas vamos usar o blur aqui. Então vou selecionar, ele já puxou aqui um conjunto de três filtros que já possui uma máscara completinha, tá? Então agora nós vamos vincular essa máscara ao nosso track motion, tá? Primeira coisa, nós vamos corrigir a máscara. Então eu vou voltar nosso vídeo aqui, ó. E aqui na máscara, de forma simples, eu vou redimensionar a máscara. Como ela está em retangular, vai ficar estranho no rosto do personagem. Então a gente vem aqui em retângulo e altera para elipse, que aí ele vai formar uma máscara redonda. Agora, galera, a gente faz o quê? Nós vamos redimensionar a nossa máscara de desfoque, tá? E vamos colocar exatamente em cima do nosso track motion. Como é que a gente vai vincular a nossa máscara com o track motion agora, galera? Tá vendo aqui embaixo, ó? Carregar keyframes do seu track motion. Então é aqui que a gente vai selecionar. A gente vai clicar aqui, nós temos aqui Motion Tracker. Eu acabei não dando o nome para o Motion Tracker, por isso que ele apareceu aqui, ó, Tracker 1. Se eu tivesse dado o nome da pessoa, ia aparecer o nome da pessoa ali. A gente seleciona Tracker 1. Depois que a gente selecionou o nosso Motion Tracker, galera, nós temos que ajustar aqui o nosso algoritmo, tá? Nós temos quatro opções aqui para poder vincular a nossa máscara com o Track Motion. Então a gente vem aqui, ó, em tamanho e posição. Ele já vai casar os dois. Vamos colocar aqui, ó, do início e aí a gente manda aplicar, beleza? Agora eu vou desmarcar o filtro aqui. Nós vamos voltar o vídeo do início e vamos ver se eles estão casados, ó. Olha aí que legal, hein? O filtro e a máscara de desfoque seguindo direitinho o rosto de nosso personagem. E aí, como é que a gente faz para tirar essa marca verde da máscara? A gente seleciona aqui, ó, Motion Tracker, Show Preview, aqui a gente desabilita, prontinho. Agora nós vamos voltar aqui e vamos ver como é que ficou o desfoque do nosso personagem na multidão. Vamos lá. Muito legal, né, galera? Agora, se você quiser ou precisar desfocar o rosto de uma pessoa no meio de uma multidão ou uma imagem em movimento, saiba que agora já é possível fazer de forma muito rápida, prática e fácil utilizando o Shotcut. Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já retribua dando um like aqui embaixo. Compartilhe esse vídeo com os amigos. E se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva e ative o sininho para receber notificações dos próximos vídeos. Então é isso, pessoal. Por hoje ficamos por aqui. Esse aqui foi o Track Motion automático no Shotcut. E nos vemos no próximo vídeo. Valeu!